uma festa linda. É a inauguração da chegada da Forma Lenho, uma loja que traz conceito em planejados. Vamos lá? Com o fundador e presidente da Forma Lenho, Vanderlei André Dondé. Vanderlei, prazer imenso. Ribeirão Preto hoje ganha um presente com a Forma Lenho. Prazer é todo meu, todo nosso da Forma Lenho. Em meu nome, em nome de toda a nossa equipe de colaboradores, estamos aqui para lançar hoje de forma oficial a Forma Lenho em Ribeirão Preto. E a Forma Lenho vem aí com história, Vanderlei. Vanderlei tem muita história para contar. Sim, sim. Nós temos uma história de 30 anos atuando no segmento de imobiliário, sendo que 27 deles dedicado ao mobiliário corporativo. E agora empreendemos numa nova marca, num novo conceito de produto, que é a Forma Lenho. Então, fizemos mobiliários personalizados, mobiliários para casa, mobiliários para áreas também corporativas. Enfim, é um projeto que já nasce de uma forma robusta e que hoje apresentamos aqui para Ribeirão Preto. Eu tô apaixonada na loja, no acabamento. Falei para os meninos que eles estão de parabéns de trazer uma novidade para a gente em Ribeirão. O que eu mais gostei da loja foi as ferragens que eles têm, né, de fabricação própria. E o acabamento é incrível. Muito, muito. Aqui eles têm a parte de móveis também, né, parece. Então é muito interessante que você já faz o pacote completo. Gostei bastante. Com o sócio-diretor Leandro Valente. Leandro, parabéns. Parabéns por esse momento. Mais do que a festa linda, uma loja linda. Sim, foi um filho que nasceu, graças a Deus. Um sonho que está concretizando hoje, essa abertura da Forma Lenho, graças a Deus mesmo. Foram aí 7 meses montando o showroom, fazendo tanto network com os arquitetos, tentando mostrar um pouquinho de cada para realmente mostrar a nossa nova casa aqui. A Forma Lenho é um sonho nosso, tá? Meio do Luiz, junto com o Vanderlei, que hoje ela abre as portas em Ribeirão, para mostrar realmente um novo conceito de planejados em Ribeirão Preto, um novo conceito de atendimento e, com certeza, e acima de tudo, fazer a diferença em Ribeirão, que é isso que a gente mais quer, entendeu? É o que a gente preza. Olha, o que eu mais gostei da Forma Lenho é que é uma empresa relativamente nova, que vem trazendo um gás novo para Ribeirão, com novas ideias, uma vitalidade nova, novas experiências, mas com uma bagagem muito forte, com uma equipe técnica muito bem consolidada. A loja está linda, maravilhosa, os acabamentos são incríveis, fora o atendimento que a gente já está tendo aqui. Com o sócio-diretor da Forma Lenho, Luiz Dias. Luiz, parabéns. Começa a casa já com muito sucesso, é isso que a gente vê aqui hoje. Lelinha, obrigado pela sua presença, tá? É uma honra ter você aqui conosco. E assim, a gente não esperava, a festa tá linda, né? Só elogios. E o pessoal tá muito contente com essa empresa nova que tá chegando na cidade. E nós viemos para ficar, né, Lelinha? Na verdade, nós queremos revolucionar o mercado, né? Desde a construtora, a intenção sempre foi ser diferente, né? Atender o cliente com um a mais do que o pessoal oferece, e o planejado não vai ser diferente. Nós estamos aqui para rejuvenescer o mercado imobiliário.